Você já deve conhecer essa carabina pelo visual dela. Só que ela é uma geração nova de um modelo e ela está bem diferente, principalmente em termos de funcionamento. Conheçam comigo a nova Artemis M30 Hellcat calibre 5,5. Olá, atiradores! Bem-vindos ao meu canal Tiro de Pressão e hoje trago para vocês uma arma muito interessante que no Brasil está sendo vendida com exclusividade pelo Mundo da Carabina. Importação da QGK com exclusividade para o Mundo da Carabina, que é essa belezinha aqui. Vocês devem conhecer o modelo. É uma Artemis M30. Só que é uma geração nova. A primeira M30 que veio por conta de importação da FXR. A primeira M30 que veio para o Brasil foi importação da FXR. Fiz review dela aqui no canal. Se você tiver interesse, só dá uma procuradinha que você encontra. Mas essa versão aqui é uma versão nova, uma geração nova da M30. Tanto que a primeira M30 se chamava Firewood e essa aqui é a M30 Hellcat, ou seja, uma M30 de segunda geração, com principalmente correção de probleminhas de design que tinha na primeira versão, na primeira geração da M30. Essa carabina, ela é fabricada pela SPA, a Snowpeak Air Guns, marca Artemis, como disse para vocês, importada para o Brasil pela QGK com exclusividade para o Mundo da Carabina, você só encontra lá. Ela tem 114 centímetros e pesa 2,8 kg. É uma carabina, até que um pouquinho comprida. É uma carabina que tem um design que ao mesmo tempo ele é elegante, discreto e bonito. Não é uma arma que tem um visual estranho. Ela lembra muito um rifle, né? Uma carabina de precisão de fogo, principalmente do tipo 308, principalmente por conta do ferrolho lateral, que é de alumínio e ele é bem parrudo, então lembra muito de uma arma do tipo 308 de fogo. É uma carabina que vem com coronha de madeira de ótima qualidade, uma coronha de madeira, uma madeira muito boa, com uma granulatura muito bonita, zigrinado no grip na lateral da telha. Ela tem soleira de borracha maciça, mais reta, com estrias, mas que dá um encaixe bom na curva do ombro com a axila. Guarda-mato de alumínio, gatilho de alumínio, com ajustes de peso, de primeiro, segundo estágio, tudo isso. Ela tem trava de segurança manual junto do gatilho. Como eu disse para vocês, ferrolho lateral mais parrudo em alumínio. Ela vem com adaptador monoshot e carregador multishot para 10 chumbos. Apenas um carregador, poderia ter vindo dois, né? Ela tem trilho para luneta do tipo Picatinny apenas, não tem 11mm. Eu particularmente prefiro trilho Picatinny, até deixa ela mais bonita, tá ok? Ela vem com válvula reguladora e dois manômetros na telha. Um indicando a pressão da reguladora, o outro indicando a pressão do reservatório. O reservatório dela tem 300cc e pressão máxima de trabalho 250 bar e é feito de titânio. Aí você vai me perguntar, poxa, Charles, mas onde que está o cano, o reservatório dela? Tá aqui, ó, em torno do cano. O reservatório, isso aqui não é um sobrecano, gente, isso aqui é um reservatório de titânio. Então o reservatório ele é como se fosse um sobrecano e no orifício no meio temos aí um cano micro raiado de precisão. Na ponta ela tem aqui um mini supressor de ruído, mas que solta a tampinha e dá para você colocar um supressor mais parrudo. É uma carabina muito bonita, muito equilibrada, ela é extremamente equilibrada, muito confortável para o tiro em pé sem apoio e também para o tiro apoiado. Vai ser muito interessante ver como ela vai sair nos testes em comparação com a geração antiga, que era a geração Firewood, que apesar de ser muito bonita, ela tinha algumas pequenas falhas de design que foram corrigidas na Hellcat. Vamos então
para os testes práticos. Acompanhem. E comecemos os testes práticos com a M30 Hellcat com a cronografagem. Utilizei o Chumbus Rifle Destroyer, Chumbus que ela gostou bastante dentro dos que eu testei com ela. Chumbos de 16,66, então são chumbos que tendem a ser um pouquinho mais pesados. Velocidade média de disparo, 286 metros por segundo, ou seja, bem na pontinha aí da zona de precisão, uma velocidade bem alta, mas ainda assim dentro da zona de precisão. Spread, apenas 2,6 metros por segundo, spread de carabina PCP regulada, muito bem comportada. Fazendo as contas, na boca do cano com o rifle Destroyer, ela oferece excelentes 44 joules. Então, é uma carabina bem potente. Ela é uma carabina bem, vamos dizer assim, bem apimentada. A reguladora dessa arma, gente, ela veio, nesse caso, setada em exatamente 135 bar. Ela trabalha com 250 bar de pressão máxima. Então, de 250 até os 135 bar, que é a faixa de funcionamento da reguladora, consegui 45 disparos regulados. Ótima autonomia, considerando que ela tem um reservatório de 300cc. Se o atirador, tipo assim, vamos dizer assim, ele foi um pouquinho mais tolerante em termos de variação de velocidade de disparo, ela alcança tranquilo 50 disparos, sendo que os últimos 5 não vão ser reguladinhos. Então, ela tem 45 disparos regulados, mais 5 não regulados, uma autonomia excelente. Em termos de ruído do disparo, é uma carabina barulhenta, ela vem com, vamos dizer assim, um mini supressor na ponta do sobrecano, mas mesmo assim é barulhenta. Ela alcançou 112 decibéis. Então é uma carabina que agradeceria muito um daqueles excelentes supressores do nosso amigo Mané Vinagre. Vamos lá, em termos de precisão. Primeiro, o teste de precisão, tiro apoiado 25 metros, utilizando apoio frontal mecânico da Rossi, apoio traseiro um sandbag de couro, luneta. É uma luneta Luger barra Shooter 3x9.32. Vamos lá. Agrupamento médio dessa arma com o rifle Destroyer. Lembrando que é uma carabina que está mais voltada para potência, tá? Então eu tenho aqui o primeiro agrupamento, 10 disparos. Todos aqui na área do 9 e do 10. E aqui também a mesma coisa, tudo no 9 e no 10, tá ok? Aí, essa precisão é boa? Não, tem armas que fazem precisão melhor que ela, só que com menos potência. A M30 deu para notar claramente que ela veio configurada em termos de reguladora e disparadora e mola do martelo. Ela veio voltada, ela veio configurada para ser uma carabina mais potente do que precisa. Então, para o atirador que vai atirar buscando uma arma mais potente, com uma precisão bem boa, apesar de não ser uma precisão fina, a M30 vai atender tranquilamente. Não tenho dúvida que com o plincão ela vai fazer bem até 100 metros fácil. Mas é uma carabina que vai ser interessante a gente descobrir o que ela é capaz em termos de precisão quando ela passar por um ajuste fino dessas características, e teremos isso aqui no canal. Fiquem de olho, tá ok? Vamos então agora para o teste do plincão. 50, 75 e 100 metros e voltamos aqui para a pontuação. Acompanhe. Pois bem, senhores, vamos então agora ao teste do plincão. A 50 e 75 e 100 metros. Então, estou usando aqui o Chumbus Rifle Destroyer, luneta 3x9, apoio mecânico da Rossi frontal, sandbag de couro na parte traseira. Vamos lá? Eu vou usar para esses disparos o adaptador monoshot, fazendo compensação, porque a luneta está zerada para 25 metros. T
50 metros sem surpresa e aquela batidona forte que era esperada, né? Nossa, até virou o plincão. Vamos levar esse plincão agora para os 75 metros. Vamos lá? Plincão a 75 metros. E antes que vocês me perguntem, essa luneta eu estou usando no 8X. 8,5, na verdade. Por quê? Porque no 9 eu noto que ela perde um pouco de nitidez. Então, um pouquinho menos seria algo em torno de 8,5, fazendo compensação visual. Batida forte, sendo que pegou um pouquinho para a lateral, deu um desviozinho lateral. É, tá dando um desviozinho lateral de mais ou menos um dot dessa luneta para a esquerda. Vamos por 100 metros. Vamos lá. Plincão a 100 metros. Agora é uma época que está chovendo menos aqui. Então eu consigo chegar lá sem me lamear todo. Como já eu estava usando abaixo do último dot... No 8,5X a 75, para 100 metros eu já fiz um ajuste na luneta. Eu baixei o zoom para 6X, não está 8,5 mais, está 6. E também dei 10 cliques para a direita, a fim de conseguir fazer o acerto do alvo com menos compensação visual, tá? E isso, gente, é necessário... para evitar que eu tenha que fazer tanta correção visual a 100 metros, o que afeta a precisão, que eu teria que fazer correção visual de elevação e lateralidade. Vamos lá? Batida forte no plincão, mesmo a 100 metros... Pois bem, vamos à pontuação da M30 Hellcat. Vamos lá, pontuação da Artemis M30 Hellcat. Lembrando que esses critérios e as pontuações dadas refletem puramente as minhas impressões pessoais a respeito da arma, tá ok? Design, 4 estrelas, um design bonito, ao mesmo tempo clássico e elegante sem ser antiquado. Muito legal. Em termos de material, como é comum nas Artemis, materiais muito bons, muito bem utilizados, nota 4. Em termos de acabamento, também nota 4, acabamento muito bem feito, praticamente você não encontra defeitinhos de acabamento. Em termos de ergonomia, de conforto de uso, 5 estrelas, uma arma muito gostosa, muito confortável de usar, tanto no tiro apoiado quanto no tiro em pé sem apoio. Em termos de gatilho, 5 estrelas, gatilho agradável com ajustes completos, então não poderia ser menos que isso. Trilho de luneta, 3 estrelas, porque o trilho é apenas Picatinny. Eu prefiro, mas muita gente gostaria de ter um trilho 20mm aqui também, mas só vem o Picatinny, então 3 estrelas. Equilíbrio, como vocês viram, uma arma muito equilibrada dentro da proposta dela, 5 estrelas. Em termos de precisão, como é uma arma que ela é mais voltada para potência que a precisão, então ela perde um pouco em termos de precisão fina, eu vou dar 3 estrelas, porém eu acredito no potencial dessa arma para precisão fina. Vamos ver o que vai virar.
Em termos de utilização, também 3 estrelas. Por quê? Por conta dessa falta de precisão fina, dessa ausência de precisão fina, ela fica um pouco restrita para uso em provas. Então é uma arma mais voltada para o plinking, para um tiro de precisão mais grossa. Mas eu acho que isso aqui pode mudar. E em termos de custo-benefício, 4 estrelas é uma carabina que tem um custo muito bom e oferece muito em termos de conjunto. Ela é bem fabricada, bonita, agradável de atirar, potente, tem uma precisão adequada para muito atirador que busca aí uma arma de PCP que tenha um pouco mais de potência, que seja um pouco mais apimentada e não se importa de abrir mão de um pouquinho de precisão por isso. Tá ok? Vamos à conclusão desse review. Pois bem, senhores, esse foi o review com a Artemis M30 Hellcat calibre 5,5. Realmente uma nova geração da M30 que corrigiu as pequenas falhas de design da versão antiga Firewood. A Hellcat mostrou que ela é muito capaz. Uma carabina muito confortável de atirar. Apesar dela ter vindo com uma configuração de regulagem mais voltada para potência aqui, para precisão, ela fez muito bonito nos testes, deu conta do blincão a 100 metros com tranquilidade e batendo com força no alvo. Autonomia muito boa, velocidade de disparo muito boa. É uma carabina muito gostosa de atirar, muito agradável. Realmente é uma carabina muito interessante. Em breve teremos notícias dela aqui, por quê? Porque eu vou mandar ela, o pessoal do Mundo da Carabina me deu o sinal verde para mandar ela para ninguém menos que Leonardo Shooter BR, que vai fazer aí um ajuste fino da configuração dela para a gente ver como ela se sai voltada para precisão fina. Então acompanhe no canal, mais ou menos daqui um mês deve ela voltar já prontinha para esse novo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dúvidas e comentários, deixe aqui embaixo no campo dos comentários. Deixe seu like, muito importante para o canal. Se inscreva para não perder próximos vídeos. E até mais.